Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Luiz da Teaser Games, trazendo mais um vídeo pra vocês. E com mais um testezinho aqui em Sunset Overdrive, tá? O game que saiu para PC aí, tá? Esse game era exclusivo de Xbox, mas agora veio para o PC para nossa alegria, né? Eu já trouxe testes com a GTX 1070, dessa vez a gente vai estar fazendo um testezinho aqui na GTX 970. Eu vou mostrar pra vocês a configuração que eu estou utilizando pra gente estar jogando aqui. Eu coloquei o game em Full HD, certo? Deixa eu ver aqui se tá tudo ok. A suavização, que é o anti-aliasing, eu deixei no máximo. Anti-aliasing tá no máximo, nem tem necessidade. Se a gente deixar num SMA normal mesmo, já dá certo, tá? Vou até deixar aqui, porque não tem necessidade de um anti-aliasing tão alto assim, né? E aqui em vídeo avançado, a gente tá com todas as opções ligadas e com um desbloqueamento aí do frame rate para passar de 60 frames, caso possível, né? E vamos testar então aqui com a GTX 970 e vamos ver se a plaquinha aguenta tranquilamente os 60 frames aí, ou até mesmo acima dos 30, né? Na maioria das vezes, né? Mas eu acho que a 970, olha só, 108, 102 FPS, velho. A 970 não vai gargalar nunca com o game, mano. Eu nunca queria fazer isso. 970 ainda é guerreira, pô. Guerreira demais ainda. Pode ver, ó, 104, 97, 80. Nossa, eu pensei que o desempenho não ia ser tão bom assim com a 970, sinceramente. Mas é plaquinha guerreira, mano, não tenho o que falar. Vamos aqui. Se vocês quiserem ver o teste com a 1070, já postei no canal, beleza, guys? Vou deixar aí no cardzinho, na tela final também. E galera, antes que eu me esqueça, já deixa aquele likezão pra fortalecer o canal aí, guys. E se você não é inscrito, se inscreve aí e ativa o sininho pra não perder os próximos vídeos, belezinha? Tamo junto, conto com vocês, meus queridos. O feedback de vocês é muito importante aqui pro canal. E se vocês quiserem testes aí no PC secundário, que é o FX, mais a GTX 760, vocês me falam, tá? Vocês me falam que eu trago nele também, certo? Dependa de vocês, do feedback de vocês aí, tá? Eu gosto muito de jogos assim que tem trilha sonora, esse thrash metal muito louco, tá? Eu adoro isso. E eu achei o jogo bem legal, tá? Achei o jogo bem legalzinho mesmo. Nunca tinha jogado, ouvi alguns vídeos. Nossa, mas faz muito tempo. O jogo foi lançado para Xbox há muito tempo atrás, guys. E agora veio pro PC aí, né, mano? É sempre bom, é? Variedades, variedades aí. Ô, Sony, aprende aí, pô. Tem que falar mal da Sony, né, pô? Ô, Sony, libera aí um God 4 aí, um Red Dead pro PC, cara. Ia ser da hora, né, guys? Fala aí. Essa é muito da hora. Olha a arma aí, que linda, guys. Essa arma aí, guys. Arma Topperson. Vamos lá. Matar os mutantes aqui. Mofa. Tá pegando jeitinho, filho? Aqui, ó. O cara aqui é muito bom, filhão. Solo da Best Player pro Brasil. Bom, não tenho nem o que falar, né? 144 frames. A placa de vídeo provavelmente roda até em 1440p, tá? 1440p, beleza, certo? Fazer isso. Opa, ah, vem cá, filhão. Pera aí, guys, vamos ativar o anti-aliasing no máximo, porque eu sempre tem gente, ai, não tá no ultra porque o anti-aliasing não tá ligado no máximo e blá blá blá. Vamos ligar o anti-aliasing no máximo então também. Aí, ó, e aí, e aí? Tá rodando a 90 frame ainda, meu querido. Você quer ter desculpa pra quê? Eita, morri? Ah, não, eu tinha morrido. Nas cutscenes o jogo pesa um pouco mais, pelo que eu vi, né? Porque é mais detalhado, aproxima a imagem ali e tal, né? Bem mais trabalhado, mas de qualquer forma o game ainda roda perfeitamente aqui em Full HD, tá? E a placa de vídeo com certeza roda em 1440p também. Ela consegue uns 60 frames aí, ou 50, ao meu ver aqui, tá? Beleza, finalmente. Consegue sim. Consegue tranquilo e calmo, galerinha. Tá, filhão, vamos fazer um slide aqui. O cara é mó Tony Hawk do game, né, velho? O cara faz um slide muito louco ali. Beleza, chegamos em casa aí. Tudo tranquilo. Tudo certo. Placa de vídeo pegando quase 100% aí. Tá indo bem. O jogo não é pesado, tá? Não é pesado o game. Não é pesado, mano. Não é pesado e nem mal otimizado, tá? Não tem como um jogo desse ser mal otimizado. Beleza.
musiquinha top aí. 3 horas atrás. Agora vai vir o Tuts Tuts, quero ver. Vamos pular a cutscene aqui. Porque vocês já viram isso no teste da... Da 1070, né, pô? Eu acho que não tem como pular a cutscene aqui. Ah, vamos ver então, vamos ver. Eu fiquei curioso pra saber o desempenho do game na... No nosso PC secundário, hein? Fiquei curioso. Vocês querem testes dele? Vocês me falam, pô. Game dublado também, a dublagem excelente, tá? Dublagem com os caras profissionais, velho. Dublador de filme, mano. Vocês vão ver mais pra frente aí. Eu vou fazer até a partezinha que eu fiz com a 1070, mais ou menos ali, né? Pra vocês terem uma base. E vou trazer lives dele também, tá? Eu achei o jogo interessante, achei legal. Bonito, que cara bonito. Ó, ó o trashzão. Aí sim, filhão. Mesmo com essa trilha sonora aí, o pai já considera gote, velho. Apocalipse. Dezessete dias depois. Bom, eu vou trocar a roupa do personagem, né? Vocês vão falar, ah, não trocou roupa do personagem, não sei o quê. Vou pegar as camisas aqui, ó. Vamos dar um... Fazer uma camisa da hora aqui, ó. Isso aqui é estilosa. Roupa de clima. Ah, um coletão. O coletão é top, fi. Luvas ainda a gente não tem. Cadê as calças? Calças. Vamos lá, colocar uma calça mais hardcore aqui, ó. Mais hard rock. Tipo, físico, tem como alterar o rosto e tal, pra gente sim começar o game aqui, vamos lá. Corte físico é esse, então, bora. É isso aí, tamo estiloso aí, parça. Ô filho, você tá limpando o tórax com o que aí, sem papel higiênico? Nossa, 970 tá com folga demais pra rodar o game. Tá com muita folga pra rodar o game, sinceramente. Siga-me. O mestre das entradas fodas, né? Que apareceu ali do Walter. Quem é você? Meu nome é Walter, o cara que salvou tua vida. Tem uns poucos sobreviventes na cidade, mas não por muito tempo. Toma essa. Cuidado, eles seguiram a gente. Ali, galera, 85, 86 frames, mano. Tá muito bom, pô. Bate de frente com a 970 pra você ver, parça. Você vai se arrepender. Plaquinha mais guerreira do universo essa daqui, mano. Não, tá indo bem. Continua assim. Vem cá, vem cá. Receba, receba esse golpe. Nada mal, Pivete. Me encontra na quadra de basquete. Por quê? Pra você me julgar no sapatinho de novo? Tamo aqui, velhote. É lento, hein? Tá lentão. O cara é muito lento. Que é isso? Um teste? Claro que é um teste. Conheci outros sobreviventes como você. Davam mais trabalho do que valiam a pena. Aquele cadáver ali... É um deles? Aí, ô cara morto. Pra que eu tô aqui?
Quebra esse caixote. Pega a arma. Agora troca pra arma nova. Esse foi o teste? Gabaritei. Espera aqui. Gabaritei. Poder? Bebedores de overcharge. Meu parceiro Floyd disse que beber overcharge fez com que o sistema endócrino deles ficasse sobrecarregado. Sei lá. Vou jogar um overcharge na quadra. Prepare-se para uma prova de verdade. Os odeios são viciados nessa... Agora vai vir a reba de... Jodê. Olha lá os meninos. A gente destrói a barricada mesmo. A gente quer vir aqui, ó. Quer a treta. A gente quer a treta, filho. Já era, tá todo mundo dead. Ainda está vivo. É um bom sinal. Anda, pivete. Bom, galerinha. Foi mais ou menos até aqui que a gente jogou com a Mi 70, tá? Eu vou trazer mais lives dele pra vocês, se vocês quiserem também, tá? E se vocês quiserem também o teste com o FX e com a GTX 760, vocês podem estar postando aí nos comentários, beleza? Então esse aqui foi o teste de Sunset Overdrive na GTX 970. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, dá aquele like, se inscreve no canal pra ajudar. E até a próxima. Falou, um abraço. Valeu.